vários consumidores encontram produtos fracionados nas prateleiras do supermercado. O objetivo é facilitar na hora de levar algum alimento para casa, né? E um dos motivos é a opção de muita gente morar sozinha, que a reportagem balança. Nas prateleiras, alguns produtos pré-cozidos que facilitam a vida, principalmente de quem mora sozinho. Para esta estudante de psicologia, facilidade e praticidade contam muito na hora de comprar. Hoje eu tenho uma rotina bem corrida, né? bem reduzida de tempo livre. Então tudo que eu posso fazer para facilitar essa rotina e tentar fazer isso de uma forma mais saudável, eu tento. Então, muitas vezes eu faço pedido de aplicativo, né, para facilitar a vida, mas tudo que eu consigo fazer de uma forma saudável me ajuda muito. E hoje eu vejo essa facilidade maior por conta até de supermercado mesmo, fracionar, né? Eu acho que ficou mais comum as pessoas morarem sozinhas ou terem essa individualidade, que muitas coisas são fracionadas e evitam muito desperdício. Então, antes eu deixava de comer muitas coisas por conta da quantidade que eu comprava e acabava não fazendo só para mim. E comia mais errado. E hoje eu consigo comer de uma forma mais equilibrada, assim, menos do que eu gostaria, mas de uma forma mais equilibrada. Biscoitos, bolos, bebidas lácteas e outros alimentos que também são bastante consumidos por quem mora só. Este economista explica que a expressão economia da solidão aquece vários setores. Isso é um nicho que os mercados viram, né, nos últimos 10 anos. Houve um aumento aí de praticamente 20% de pessoas que moram sozinhas. Isso tem esquentado o supermercado de conveniência, né? Tem trago otimização de espaços dentro do supermercado. São produtos menores, com embalagens menores. Isso traz aí um impulso também de compra do consumidor, que ele consegue comprar uma embalagem menor e experimentar outros produtos. Diogo ainda esclarece alguns fatores que fazem muitas pessoas optarem por morar sozinhas. Tem diversos motivos, né? As pessoas às vezes saem de casa mais cedo, saem para estudar, outras separam e vão morar sozinhas. Hoje no Brasil, 6% de pessoas moram sozinhas, são 16 mil domicílios. Então isso traz um novo nicho aí para os supermercados, que a pessoa consegue comprar esses produtos fracionados. E eles têm também uma questão de estar comprando mais com produtos pequenos, né? Então ele diversifica mais essa compra e tem a experimentação também.